show, not know the way you've been living. Life's so reckless, tragedy endless. Welcome to the family. Hey, there's something missing. Only time will alter your vision. Never in question, lethal injection. Welcome to the family. Rerun. Welcome to the family. I try and help you with the things that can't be justified. I need to warn you that there is no way to rationalize. So have you figured it out now? So have you figured it out? You can't win this fight. Boa noite. Quem vos fala mais uma vez sou eu, o acionista majoritário da CFW, Thomas Berick. Eu tenho umas coisas para serem ditas a vocês, público que assiste a CFW. Bem, primeira coisa é que Pesadelo terá uma luta ordenada por mim, que terá de enfrentar Silas, e hoje também teremos uma luta muito especial, válida por uma chance ao título de honra de Ascrack. Segunda coisa é sobre a surpresa que eu tenho para um dos campeões ao lado de Death Rider, que essa caixa será revelada hoje e você terá um campeão a menos, Death Rider, quando essa caixa for revelada. Agora as peças no jogo começarão a se mover e se prepare para jogar, Death Rider. Aquele, Thomas Berick. Meu, você é desnecessário aqui. Eu tenho um campeão aqui, ó. O stream aqui, ó. Você pode mandar qualquer um. Por quê? Nossa.
Vamos tirar tudo que você tem. O cinturão é nosso. Só falta um. Um! Isso. Vou mostrar. Nossa, vou mostrar com certeza. O impacto tá chegando. Thomas Berry, você, quero ver você aqui no Pacto do Val. 5 de abril, pode vir. Você mandou uma caixa escrito: pode ter uma grande surpresa hoje. Eu quero ver essa surpresa. Deve ser a passagem para tirar fugir de você. Tudo bem? Tem uma coisa pra falar aí? Vamos falar. Que as circunstâncias? O campeão máximo. Ah, o que eu tenho pra falar é que pra um cara que não tem a coragem de estar presente aqui, querer pagar de dono da CFW, tá muito difícil. Mandar outro cara pra representar ele porque tem medo de levar umas porradas? Foi eu mesmo que fechei a WrestleMania. Quero dizer uma coisa pra você, Thomas Beric. Uma única coisa. Se você for homem o suficiente, venha aqui na CFW assistir a ascensão dos Wild Boys! Beric, Beric, Beric! Aqui quem fala é o campeão extremo. Junto do campeão de boys, ó. Junto do real dono da CFW. O próprio. Você disse que iremos perder um cinturão, mas você não acha? Você não acha que é muito mais fácil nessa situação o Ascrack perder o resto que te resta? Quem vai tirar o cinturão? Hoje teremos Asbase, o campeão máximo, contra o cara que vai tirar o cinturão dele! O incrível Will! Diminua suas piadas, parça. Se você acha que é tempo, incrível, pode vir buscar o que você quiser! Incrível, meu. Nossa, o Ben já passou Silas. Não ganhou. Eu perdi pra ele na semana passada. Mas você viu o que aconteceu? Mediante ela. O Asblaze, ele tremeu a base. Meus joelhos. Aranha, ele ganhou quantas vezes, por favor? 3 vezes. Tri! Campeão. Oh, mas não, essa daí nem volta. Essa daí, eu vou levar embora. Esquece. Agora temos o resto. Quem falta? Bobra, Bobra, Crazy, bicho! Hoje é seu! Hoje é seu! Vamos ver! Ah, pode trazer qualquer um que você tiver aí pra mim! Porque ninguém vai tirar nosso cinturão! Nem o meu, nem o dele, nem o nosso domínio! Aqui é diferente! Nós somos Wild Boys! Vambora, gente! Tchau, Beric! Adeus, Mr. Beric! Estamos aguardando você! Bem, meu nome é Marrocos e eu estou aqui para apresentar uma luta que foi sugerida pelo Thomas Berk. Aê, torresmo! Seu trouxa!
Pode entrar o próximo. Cala a boca! Quem é que vai entrar agora, hein? Quem é que vai entrar aí, menino? Eita, muito suspense! Opa, é o Rui! É o Rui Negro! Eita, porra! É, pra lutar com o pesadelo tem que comer muito feijão, viu? É, 4-8, minha mulher! É, o pesadelo tá lutando com o Dick Fiel! Um, dois,
me leva, me leva lá na fileira, me leva lá no seu corpo. Me leva. Você é o professor que eu sei que oh, meu Deus! Aí, otário! We jamais! Ô, bebezão sério! Ai, meu Deus! Vai agora, agora! Ave Maria! Sem graça!
A tua cadeira aí, Raid! Isso aqui é o mesmo meu caminho! Depois! Ah, não, você não ser, Silas! Ave Maria! Menino! Não tem menino! Mano, não faz isso! Não faz isso! Foi de qualquer jeito! Jesus Cristo! Não tem isso! Jesus! Vem, juiz! Acabou, velho! Acabou, mano! Dois, três! Aí, essa história não é minha! Você é o próximo, Silas! Isso aqui não vai ficar só nisso, não! É, mais um! Ai, meu Deus! Menino! Ai, minha nossa! Para! Você sai daqui! Para. Se você der um passo, eu vou quebrar o pé dele! Se você vier, o pé dele já era! Dá um tiro nele! Vai querer o seu arquivo esperar? Então vem aqui, pra você ver! Olha o stage, Silas! Ai, velho! Que gordo serelepe! Rapaz! Coisinho safado! Porque sempre é o pé direito, velho! Ajuda! Mas rapaz, tem força pra quebrar o pé de palhaço! É louco, mano! Saia daí! Eles estão passando! Está passando! Que gordinho serelepe! Ai, que coisa safada! Que gordinho pilantra! Muito louco! Gordinho serelepe! Pode! Ele é gordo! Terceira semana em você assim. Você vai fazer. E algum sinal de vida? Aquele capitão fez. Ônibus. Você tá bem? Calma. Você tá bem? Bem mesmo isso. Onde é que você vai, cara? Eu queria falar que eu sei que você é um dos líderes aí que quer ser contra a Death Rider e sua gangue. Não. Eu queria falar que Thomas Berk gostaria da sua ajuda em contra eles. Thomas Berk? Eles mesmo. Bem, eu ouvi falar desse cara.
Richard me falou um pouco dele, mas disse que no último caso iria colocar ele aqui, no caso você representa ele. Só que como ele me falou pouca coisa, eu descubro nessa situação que a gente se encontra aqui hoje, é muito fácil desconfiar de todo mundo. Então eu pediria pra você, eu preciso conhecer ele. No momento certo você vai conhecer ele. Bem, ele sabe tudo o que acontece aqui dentro. Como assim, cara? Peraí. Ele falou que vem os caras te buscar aí, é melhor você se esconder. Como assim? É melhor você se esconder, os caras também te buscar. Ele falou na mensagem. Onde está o Ascrack? Não sei. Você sabe onde ele está? Não sei, ele não estava aqui? Você viu se ele estava aqui? Não viu? A autoridade de Atrider quer a cabeça do Ascrack. Vocês vão ter que ir atrás, porque aqui ele não está. Você que não fica esperto, porque se eu descobrir que você tem alguma coisa a ver com isso, você que é umas belas. Eu avisei. Como você soube disso? Thomas Berf, ele sabe muito bem o que está acontecendo aqui dentro. Toda hora, todo momento. Bem, se assim você me prometeu que vai apresentá-lo a mim. Saiu, não, você é demitido? Então, se assim, espero que a gente possa tirar esse cara daqui. Beleza. Vale. Quebra meus óculos! Epa! Bem, teremos agora uma outra luta mais alto. Pelo sugerida pelo Thomas Berk, valendo a chance pelo título do Ascrack. Pode entrar. Qual o nome dele? Quem é esse pelo Bob Ramirez! Se você é folgado, hein, mano? Até com uma raça. Quase Thomas Berk! Thomas Berk! Bien, amigo! Bienvenido! Es que ahora vamos a hacer una cosa todos. Una oportunidad por el título de Ascrack. Vamos. Estoy listo. Estoy completamente pronto para hacer la mejor lucha de aquí. Que venga mi oponente, no hay problema ninguno que sea amigo, enemigo, compadre, hijo puta, no hay problema hijo ninguno. Puta. Estoy aquí. ¡Oh! ¡Eita! ¡Oye, está muy nariz ese cara! Ô juiz! O juiz! Olá, pra jogar Sonic! E o juiz? Olha esse óculos! E o juiz? Começa! Will demais! Will demais! Will demais! Cadê o sigiloso? Arregou! Cadê o sigiloso?
Legião? Legião? Unicórnios. Legião do quê? Dos quê? Dos ninjas. Começar. Ixi! Ixi! Ah, já... Eita, já arrancou o pano! Vai, Ronaldo! Olha a careca dele, velho! Você brilha! Ah, o mano Menezes no chão agora! E aí, gente? Ô, meu pezão, sério! Meu Deus, esses caras. Ah, eu vou pro trovão. Me espera que eu vou junto também. Meu Deus, esses caras não prestam, velho. Bate, bate, caralho! Bate, caralho! Bate! Porra! Matei, hein? Bem! Matei o Tatianinho! Eita! Matei o Tatianinho! Você é doido! Sonic, canta rápido. E o juiz? Robotnik! Robotnik, velho? Chego! Eita, porra! Eita! Porra, mano! Que delícia, cara! É assim que se bate, cara! Parece Jailson Mendes, né? Tite, idiota. Ah, não. Só não chuta a bandeira. Acordou estrupando. Quem dormia? Não é possível. Opa! Você é louco? O que é isso, cara? Que é isso? Que delícia, delícia! Peraí, peraí. O que é isso aí, cara? Peraí. Tá achando estranho isso. Tá estranho esse golpe. Que porra é essa, meu amigo? Não, pode ser. Mano. Ai! Cara! Meu Deus, velho! Meu Deus! Ai! Você é louco? Não, mais um, mais um! Peraí, gente. Não tem só. Tem alguma coisa estranha aí. Que isso? Mas por que é o pedigree, rapaz? Pra que isso?
tem o container das crack agora. Esse filho da puta. Entendi o garrotismo. Ó doido. Dá o finish! A caixa da semana passada, que era deste tamanho, esta semana se resumiu a isso. Esta caixa é uma surpresa para um dos campeões que está do lado do Jet Rider. E um dos campeões pode entrar agora. Ave Maria. Noia. Olha isso, velho. Olha isso. Meu Deus. Olha isso. O cara tem estado de abstinência, mano. Meu Deus. Sai do crack. Não usem drogas. Quem é Thomas Berg? Eu não sei quanto ele tem. Eu não sei quanto ele deixa de ter. Mas, desde o dia que eu entrei aqui, eu não tive 1%. Não tive 0,5%. E o Gabriel? Bem, Thomas Berg disse para que hoje você vai lutar valendo seu título. E quem é ele para dizer alguma coisa? Ele disse que é que se foda, sua opinião e a de Death Rider. Opinião pode valer alguma coisa, né? Antes de você começar a falar bosta, por que você não olha a sua caixa ali pra você? Com quem eu vou lutar, primeiramente? Não sei. Pode trazer o Bob. Também tem moço. Ele acabou de perder aqui. Eu sei que é o Bob, pode trazer. Ele tá cansado de apanhar pra mim já. É o Bob! Você não olha a caixa antes de ficar falando aí? É o Will, né? É o Lascrack? Ele quer vir aqui? Eu vou chamar o... Não, o Lascrack não vai ter coragem pra isso.
O Anonymous é nosso, né? O que eu tenho a perder? Você vai olhar? Vamos ver. Cuidado. Cuidado. Com cuidado. A carta aí. Com cuidado. Com cuidado. É minha luta, deixa lá! Deixa lá! Calma, meu filho. O meu oponente vai estar ligado. Não usem drogas. Dá uma cadeirada, vê se tem alguém aí, né? Aranha de brinquedo. Aranha. Uma arara. Sai! Que brincadeira é essa? Opa! Ai, meu pescoço. Respira. Esturão ainda é meu. Um, dois. Esse não ia ser tão fácil.
Mas dessa você lembra. Ah! Ai! Desiste! Esse bicho é grosseiro, fazia um chave, imagina! Desiste! Na cozinha! É. Coitado dos ovos! Só caralho! Ai, Silent Spider! Cusão, rasgadão. Mata a barriga de macaco, velho. Essa banha, mano. Barriga raspada pelo rente, meu. Nossa, porra, mano. Que lindo. Olha lá. Um. É uma bola de canhão. Dois. Dois. Ah, três. Quatro. Toma. Boa. Toma. Lá, lá. Olha lá, hein. Olha lá, hein. Golpezão. Opa. Over, pessoal. Ó. Opa! Toma, trouxa! O Bob é patenteado pelo Bob, então não, você não pode fazer isso. Tá mentindo, tá mentindo. Um, dois! Rei Mistério, velho. Agora é Rei Mistério. Chegou o Rony Kid ali, ó. Lá, ó. Lutão. Ah, tá fazendo a supervisão lá da... Sai! Vai, vazou, chamarinho do setor. Alô, mano. Ai, cansado. Vai, Spiders, conta! Um, dois! Dormiu, juiz! Vamos, Bobotini! Foi o mundo.
vou te levar no corpo, meu querido. Você é doido. Tô quebrando o nariz dele, tá bom. Vai dar merda essa porra aí. Você vai dar merda. Mano, mentira. Meu leg drop daí, velho. Você vai quebrar o... Que trouxa. Vai, Bi. Silence fight! Silence fight! Silence fight! Silence fight! Oh! Get off your back! What's up, man? Porra, velho. Get over here. Ah, não. Let's see, velho. Ei, menino. Pera aí. Menino. Oh. Hã? Hã? I burn? Vamos lá, sai, Spider. Opa, pera aí, menino. Porra. Um juiz. Do juiz. Deu o rotinho aqui. Um, dois. Eita, menino, o que, que vai acontecer, menino? Pra trás, pra trás, pra trás. Atrás, carai. É, tá maromba, hein? Eita, porra! Ai! Meu Deus do céu! Um, dois! Pra fora, zíper aberto. Meu Deus do céu, isso aí é papelado. Vai sair do boteco mesmo, né, velho? Irmão do Luke Harper, caralho. Acabou, eu quero ver então. Manda ver, manda ver. Porra, tá. Vamos lá, testa. Toma. Os pés fora do tatame. Só barra de tonel de cerveja, velho. É bum. Eita, não aguentou. Muita cerveja. Oh! Acabou. Ah, não, de novo. Um, dois. Filha da mãe. Ô, juiz, firma essa mão pra contar. Eu tô doido. Eu tô louco. Eu estou louco, mamãe! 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 Ah! Não, está louco, mamãe!
Tudo. Capando, né? Essa bunda feia aí, velho. Meu Deus do céu, velho.
Ai, meu Deus. Ah! Essa cadeira cagada já sangrou muito esse cara já, velho. Cadeira cagada é assassina. Os bugs só pra museá-la. Diferente. Não, mas a primeira vez que sangraram, o burro, foi certo. Mas a cabeça não era muito boa, sabe? Pô, caralho. Foi pau! Future. Ei, ei, agora vai. Vai, vai. Não, vai não. Ai, coloca aqui, ó. Porra! O cara tá sem bunda, velho. Você tanto faz. As duas. O cara sentou aí, tá uma diarreia. Se moscou na cadeira. Oh, meu Deus. Vamos, porra. Ai, não! Espera aí um momentinho. Espera aí um momentinho! Vai! Thank you.